Galera, vídeo novo se iniciando. Toguro na área, estamos aqui analisando a mala do Chespra. Fala pra ele, trouxe you are coming with no clothes, no? Of course, all day. Oh, mas é pouco, né? He's kidding, I've got heaps of clothes. There's heaps of clothes. Mas como é que é? Look. Hair dry. These are my shoes. Yeah. I play very strong kick game, right? The kicks are very important for the outfit. Sometimes it's not the outfit that matters. It's the shoes and socks that make the outfit, right? So if you've got good shoes and socks, all you really, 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 really need is a basic singlet. Basic shorts and you mix and match. O que ele falou, galera, se você tiver uma meia legal e um tênis legal, você só vai precisar de uma camisa e um short simples, é isso, né? Isso mesmo, porque lá na Austrália eles dão muito valor pra tênis e meia, né? I will show my collection of the shoes. Oh yeah, you have to, you must. Are they Air Maxes? I like my Air Maxes, as you can see. Bring your... Yeah. Bring your stuff upstairs. Seguinte, galera, eu vou tour pela casa, ele vai conhecer minha casa e vamos gravar ele vendo minha reação, né, da casa. Ele já viu minha mãe, ficou admirado, né? É, dona Mera. Bugando aí. Então é isso, galera, virou o Siriciano. Ele viu, ficou admirado. Ele nem usou pré-treino ainda, hein, pai? Ele usou, mano, ele vai ficar muito louco. É isso. Bruxaria tá acontecendo e por onde eu passo arrasto multidão. Revolução continua crescendo e hoje já somos mais de 1 milhão. Shape inexplicável com toque de bruxo. Quem não botou fé hoje paga pra ver. Meu shape é mais caro que carro de luxo. É por isso que para todos os rolê. Vários olhares na minha direção. Hoje é algo que eu me acostumei. Se hoje meu shape virou atração, isso é resultado. Tá conhecendo a minha casa aqui, ó. Mostrou o quarto dele, onde ele fica dormindo com a Aquila, né? É um quarto de hóspedes aí, né? A casa é grande. E tem um quarto aqui, ó. A cama. This is your room. Aquila. Very nice, very nice. Open space, I like it. Oh, fuck. Oh, wow. You need a, how can I say, ventilador e vento? Oh, the fan? I really like that you got bars on here so no one can come and fuck. Yeah. You know what I mean? Like, that's pretty funny. Ele falou que gostou da segurança da grade. Is that because people climb on roofs and break in people's houses? Vou mostrar pra ele minha coleção de tênis agora, galera. Where do we go now? You ready? I will show my shoes. Oh shit, okay. I'm expecting something basic. Okay, oh shit, he's got a lock, man. I like this guy. Come on. For your shoes. Yeah. Bro, you cannot show me this because I'm gonna have to ask to borrow your shoes. He doesn't lend his shoes to no one. I didn't think. Oh I like the color shoes. Look at this one, bro. Looking bro. If you have a good shoes, you don't need a this shirt. Outfit, yeah, exactly right. That's what I was saying before. Que ele falou what antes. You need is good shoes, yeah. Good socks. Good shoes, good socks. I'll tell you which one I like. Eu não sei ele conhece o desenho, Bob Esponja. Do you know... SpongeBob? I love it. Do you know that? Oh my god. Do you know SpongeBob? Yeah, I know SpongeBob. This with like a yellow tank top and black shirt. Yeah. You know your shit, man. Let's see. Show me your favorite. Ele vai mostrar o favorito dele. My favorite? Não, ele vai mostrar o... You know what I like about these? They add a little height. You like color or black? Colorful or... Colorful, but not too colorful. Something like that. Like this. Não muitas cores, igual o meu gosto. Something like that. Colorful, but not too colorful. Like this. This is clean. Adidas is Princess. This is clean, man. That is a clean gym shoe. Qual que é o seu favorito? He's gonna show you his favorite. Yeah. This. Foi o primeiro tênis que eu comprei quando eu tive a oportunidade de ter um dinheiro. So it's, it's the first shoe. Can I try one? Nice, man. Are these the first ones from your collection? Yeah, not the collection. The meu primeiro tênis que eu comprei que eu realmente quis comprar ele. It's the first shoes that he could buy when he had money. Ah,
Sabe como que é laje, pai? God damn. Oi? Laje. Laje, what do you mean? Como que chama laje? Você sabe? Rooftop. Look how much height these gives. I will show the gods of... como que é? Rooftop of the gods. Oh, rooftop of the gods. Let's do it. Agora eu vou mostrar a laje dos deuses pra ele, galera. Primeira vez uma vista. And you made it through YouTube, mostly. Quem tá perguntando se você construiu isso tudo através do YouTube? What was your main thing of making it? YouTube? A parte. Part of the YouTube. Part of the YouTube. He's a businessman. Yeah. Pega a visão, pai. Oh, get fucked! You're kidding me! Vai tá vendo a laje dos deuses, velho. Vamos! Aí. Tá brisado. Como é que é brisado? Poxa, tua madre! Eu tô espanhol. Calma, lua. Mais ponteira. Why don't you have an outdoor gym out here? Come on, bro. Let me go in the lighting. Yeah, quer ver a luz, a luz da estética. Oh my god. Right here. Hey, stand over there. Yeah, get the download. Bicho. Estético. Fuck. Oi, can you make me a promise? Wait. We have to work out here one night. Yeah. Body workout, full body workout. Ele quer treinar aqui uma noite. We have to. Pelo menos uma vez. Aqui não, não, não. Na laje dos deuses. Full body. Sit-ups. Yeah. We have to. Yeah. We must. You need to see this vision this on the morning. Man, what the fuck? Yeah, he said you need to come here in the morning so you see the view. Beautiful. Bro. Quebrada, fellas. I want to get my camera to get this view right now. Sorry, I need to get my camera, man. A lua, wow. Brisona, brisona a laje. Brisona a laje, mano. Que é a quebrada dos deuses aí, laje dos deuses. Ah, o intuito quando eu fiz com a minha mãe, mano. Queria ter uma laje. Primeiro sonho meu era ter uma casa que tivesse uma escada. Fizemos uma casa com a escada, fizemos uma casa com a laje. E tamo aí. A rapaziada gritando nós lá de baixo. This is, this is a beautiful home. And now this is my room. This is my that one. Room of the gods. Room of the gods. God. Show me the room of the gods. Oh shit! I just saw your password. Fuck. Hey, we have one thing in common. I've got a poster of myself in my room too. Wow. Que ele falou que a gente tem em comum? Ele que ele tem poster dele mesmo no quarto dele também. Yeah, I got one too. Wow, bro. O que é? Is that your sex meeting, bro? Se ele tá admirando? You meeting, bro? You meeting, bro? You meeting, bro? The aesthetic when I... Honestly, I'm Maran. This is beautiful, too. How can I say ele, o cara pintou no pincel? What a fucking... Oh, you did it with the paint? Yourself or you had someone do it? The pencil, like he's a fan, bro. Yeah. Fuck, man. Foi um fã, né? Foi fã. Não, o cara que me tatuou, o cara que fez oh, minha mãe. Oh, the guy who did that was the guy who deixa eu mostrar minha mãe pra ele, pai, nas costas. Deixa eu mostrar minha mãe pra ele. We have to get a tattoo, man. Would you get a tattoo with us? I'll explain it later, bro. It's my mother. Oh, your mom. Wow. Like the... Let's show the fans something. Like that picture. Let's show the fans something special. There's your mother. And there's my brother right there. Oh, that's cool. Pesado, hein? Pesado, hein? You know why? Because we remember the ones that passed on that gave us our life. That's it. Always, man, always. That's it. It's the same way it hurt. Always, man. It's the same hurt. Of course. Fuck, it's beautiful, bro. 100,000 subscribers. You're much more than that now. Fuck. I'm close to getting this one. Yeah, yeah. Que ano foi isso aqui, Toguro? I'm very close. 2 years ago. Jesus. I've got 75k. I'm very close. Very close, bro. Very close, there. Bro. I remember when you had 100k. You remember? That was about a year ago. Now we're half a million? Almost there, bro. Almost there. Quase. Então é isso, galera. O teste pra conhecer o meu quarto, conhecer a minha casa. E... Bugou, pai? Admirou? Não, mano. Tô bugado, Zé. Você também não tinha visto aqui, não? Não. Tô bugado, Zé. É muito maior do que eu imaginava. Muito maior, espaçoso pra caramba. Tipo, um templo mesmo. Bro, how many girls do you have? Meu Deus, tesouro. How can I... My... He's gonna show his treasure. I didn't say it. Be careful. It's my treasure.
Treasure. May treasure. I have the honor of opening? Oh shit. I'll give never four. Open. Never open. Never open. You just collect them. Yeah. Okay, the distinct. Don't come. This reminds me of my childhood. That's good. That's amazing. Oh, Donkey Kong. Did you play with us? Yeah, bro, of course we did, man. We played Donkey Kong, we played Mortal Kombat, we played everything. What was us favorite game? Nintendo C. It's open. Oh my god, I remember this one. What was us favorite game? Qual foi o jogo favorito? On the old ones, on the new consoles? Oh, the old ones. Yeah. You know Golf Troop? Brothers, bro. I never played this one. Oh, porra, nunca jogou. I never played that one. He loved this, bro. Is it Super Mario Brothers? Zelda. He loves Zelda. Zelda. Yeah. Oh yeah, I'm sure he did. Yeah. RPG. He looks like Zelda, bro. Yeah, he loved Zelda. And Mario World. Yes. Oh, this is one of my favorites, man. Oh, the game is never open. Wow. Do you think you'll ever play them? What? I'm like, do you think you'll ever play them? Oh, he's got this. Oh, the Você tem lá no videogame? Tenho. Aqui é só, aqui é meu tesouro. FIFA 98, Nintendo would like this one. Nintendo, yeah. Like you can play in the, como se quadra de futebol sem ser campo. You can play like the street. Quadra de futebol? É, só que não é campo. Oh my, you have the original Donkey Kong. I opened the bike, so... Estava aberto. Yeah. Oh my god, man, I was... This is not never open. Bro, I was playing these games, I'll tell you now. I was 8 years old, and I was probably about 9 years old when I played this, man. Like, 10 anos e 8? Wait, what did you say? I was 8 years old when I played this, 8 or 9, and I was about 10 years old. Quando ele jogou esse aqui, ele tinha 8, e quando ele jogou esse aqui, ele tinha 10. This, played? Yeah, he would have been 5 years old. So he's 3 years younger than me, he would have been playing the same games. We love Donkey Kong. We used to take turns playing Donkey Kong together. I'll play if I lose and he'll play if he loses. Yeah. Wow. Fala pra ele que a gente pode jogar até salvar. Goosebumps, man. Jogar o quê? So, we play até o fim do jogo. Oh, we can play until we end the game, if you want. Like, of course we do. Yeah. I'm good, man. I'm good. I like the game. I'm very good at games. What other games do you have? Do you have PlayStation as well? I have. Do you play FIFA? Yeah. FIFA 2020, fala pra ele. 2019? Oh, 2020. Ah, I got 20. Yeah. Então é isso aí, galera. Segundo vídeo do dia, ele conhecendo minha casa aí. E... vamos ver no que vai dar isso aí. Deliza no like. Bugou também, ó. Não, tô bugado, Zé. Essa TV dos deuses aqui, mano. Epa. Now I see why people like you, bro. You fala pra ele aqui. Galera, quem for assaltar essa TV tá fodida. Porque eu demorei um dia pra subir ela pro meu quarto. Não dá. Whoever is gonna, like, rob this television right here is gonna get fucked. One day. It took, like, one day to... Because the da escada, how can I say? You'd have to kill them. Stairs and stuff. No. You'd have to kill them. The stairs and stuff is gonna be impossible. How did you bring that up the stairs? Oh, it's difficult. Então é isso, galera. Fideliza no like, fideliza no comentário. Tem Chess pra conhecer na minha casa, tem Aquila também conhecendo, eu não conhecia. Fideliza no like, tamo junto. Pega a visão da regata que eu ganhei, mano. The aesthetic, the shirt. Yeah? Tank shirt. It's a magical tank. It's a tank, no, it's a stringer. Singlet? It's a stringer. No. This is a singlet. What you're wearing, my friend, is a singlet. What's the difference? Stringer. It's just the shape. So the stringer, it's more like this. This is a stringer. Tank top covers more of the chest. Traversion fitness stringer. The shirt's more of the arms. Traversion fitness stringer. Yeah, man, represent, brother. So this is the new collection? This is the new collection. So you're wearing the first one that no one else has got. And I'm going to be releasing that in black, gray, yellow, blue, red, all sorts of colors. Essa é nova, ninguém tem ela. Ele vai lançar ela daqui 2 semanas em várias cores. Você é louco, pai. Let's see how clean that looks, man. You like the chest, bro? I fucking love the chest. Look at that. Look. And now you need to try my pre-workout. I'm excited. You like the pre-workout? I'm excited. Let's do it. Take one. We're going to try this pre-workout. Let's go. Got 3. Walk me through the personal 3. To guru experience. Taguru experience? Taguru experience. I'm about to witness the Taguru experience. Which prayer code is the strongest prayer code that you use? In Australia, the strongest one I'm using at the moment is probably, I would say, C4. C4?
C4 and Mesomorph back in the day. Você experimentou isso aqui? Esse aqui? Uai, esse aqui foi o primeiro que você me deu, não foi não? Bruxaria, pai. Bruxaria. Forma. Esse foi a bruxaria, sim. Vamos ver qual é? So, in other words, I mean... The secret of prayer cult is the cold water. Cold water? Yeah. So, in other words, I'm going to be messed up. É, então ele falou assim, então acho que eu vou ficar, tipo, louco, né? Maybe. That's what I like. Você já tomou pré-treino com o Chesper? Não, nunca tomei pré-treino. Imagina a cena, o Chesper e o Ziz tomando pré-treino, velho, com o lendário, a gente tá a oportunidade de tomar um, bater um pré-treino, obviamente pra você que é fã, né, esse conteúdo do canal, desses vídeos aqui, a gente trouxemos aí o Chesper realmente pra quem é fã, se você não é fã, você não vai entender o que eu vou falar, né, a galera realmente se inspira no Ziz, e é realmente inspirador ter trazido o Chesper pra, pro Brasil pra quem realmente é fã, tem a galera do meu canal realmente é fã. Assim, uma galera do meu canal que realmente é fã do Chesper. E pra mim, é uma honra estar dividindo um pré-treino com um cara que inspira o mundo, né? O Ziz é conhecido mundialmente, velho. Sim, cara, conhecido mundialmente. E aquela coisa, né, velho? Nós fomos aí, o Toguro principalmente, foi primeiro aí a trazer o irmão do Ziz pro Brasil. O Chesper. E não só isso, mas acho que você foi a primeira pessoa... Tipo assim, pessoa normal, mesmo pessoa física, não uma empresa a trazer um atleta de reconhecimento internacional. Eu digo nem atleta realmente de palco, um atleta que influencia, cara. O Chesper, eu recebi mensagens, eu vejo no Instagram dele, e só quem realmente é fã do cara vai entender o que é trazer, né, uma celebridade pro Brasil. E nós vamos tentar rodar algumas cidades aí, Rio de Janeiro ele quer conhecer também. E... É diferente, né, mano? Trazer um gringão aí, velho, ele tá meio perdidão, nós também estamos meio perdidos, porque você trombou ele na Austrália, não aqui no Brasil, né, velho? Diferentão. É diferente, velho. Aqui, lá na Austrália, tudo era novo pra mim, agora é tudo novo pra ele, qual, né? Qual a chance dele colar num rolê sertanejo? Pro funk, pai! Nossa, mano, que isso? Chesper no funk. Ele vai pirar, mano. Ele vai pirar. Chesper no funk, velho. Vamos ver. Vamos brindar o dia de hoje aí, vou fazer a... Coqueteleira dele aí, bora ver. Pra treino bruxo, pós-treino aí. You choose. Are they all the same flavor? One is, how can I say, cheat. Tá cheatado, tá? So this is your what? This is new. Yep. Cara, bruxo, o Aquila é o cara que tá desenrolando inglês. Porque às vezes, mano, eu tô aqui, tipo, emocionado e às vezes o inglês embola. Você já passou por isso já? Sim. Tipo, mano, fala pra ele que aquilo ali é um projeto meu, um projeto pessoal meu, uma bruxaria minha, okay, que ainda não tá sendo vendido. So, you remember what I told you about the witchcraft? Yeah. So, witchcraft, he means like magic, like getting your body through magic to look good. So, but this is my like... My body's already magic. No, I know. I know, but this... is a new is his new project. Yep. He's developing with a company that is his new pre workout. Nobody has ever had it. Yep. But the secret of the Toguro's house, the truth, a verdade, tipo assim, a verdade tem que ser dita. Se não bater, se não gostar, ele fala. Oh yeah. Truth has to be said. So if you, doesn't make any effect on I'll you, be 100% honest. Because my if you don't like the we want the product, I will change. Okay. And I will. And you know me, guys. I'm super honest about everything. So I'm gonna try this. We're gonna have a workout. Should we're I gonna be? Let you know exactly. Cheers. And here's to some gains. Estamos fazendo o segredo da foto, fellas. This is the secret of the photo, yeah? The cream. Oh shit. Olho dos deuses. Pai, bateu alguma coisa em chip? Ah, já tá batendo, né, mano? Victoria's Secret. Yeah, you like? I love it. Let's try it out. Think it's, oh, man, me and Akla will teach you some words that you need to... I would love to learn some Portuguese. Like shapeado. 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 Yeah, it's like in shape, but it's like a slang from the gym. How do you say? In shape like a god. Shapeado. Shapeado. Like a god. Shapeado. Shapeado. Shapeado like a god. Yeah. Wait for it. Oh, yeah. This is our life. Welcome to our life, guys. You are in the state, bro. Thank you, bro. You're too nice, bro.
Você, you say, eu estou shapeado. Eu estou shapeado. Do you like the percot? It's fucking strong. You like? It's really strong. You need a little more. A little, not so much. It's pretty strong. Bateu? Please, air with caution, this shit's really good. Maybe give me half an hour. Bateu ou não bateu? Bateu! Bateu, pai, como não? Seguinte, rapaziada, vamos treinar na academia. Hey, it's the first time. You want a photo? Como você achou nós jump lá, in, pai? Jump in, bro. Eu nem vou te contar como que eu achei, velho. Passou lá, pá, qual foi? I have no idea what he said. Oh, eu sou de São José dos Campos, daí eu... Foi no Growth Day? Fui no Growth Day pra tirar foto com você. Aí foi seguindo os Uber, qual foi? Não, eu... Come tenho on, bro, uma here, vez. Jump in, I'll take a photo, come on. Estamos treinando aí, tá botando o som dos isos aí, ó. Tá dominando a sala, academia. This is what makes me lift right here, bro. É isso que faz ele levantar, treinar pesado. Caralho, pai, motivação, velho. Você viu o que ele falou? É isso que faz ele levantar pesado. História do irmão dele, pai. Tem que respeitar a história, velho. Tem que respeitar a motivação. Quem é fã é fã. That's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me. Are you all coming? Yeah. No, should I take my shirt off and walk in there or not? Yeah, okay. Yeah. Não avisou ninguém, mano. Será que é a reação dos caras? Não, mano, os caras vão doidar, né? They'll get crazy, bro. Just go and be crazy, bro. Hey, don't be too loud because of the neighbors. Don't be too loud because of the neighbors. Quiet, buddy. Zero o som aí, pai. Zero o som rapidão. What's up, brother? What's up, brother? Hi, man. Shit. What's up? Hey, bro. How are you, brother? Encontro do século aí, pai. What's up, brother? You good? You good? Okay, dude. What are you playing, man? Hey. Oh, shit. There's more. Big fucking legs. Big fox legs. Oh shit, fuck, bro. Hey. Thanks, what's man. What's up, brother, man? Chesty's in the fucking house, bro. What's up, fuck. Man? That's the Viking guy, bro. My man. Really good to meet you, man. Hora de testar seu inglês de quebrado aí. House of the States, como que é, bro? Salmão. Talk to the Viking, bro. Talk to the Viking. Are you an actual Viking? Yeah. Oh, I'm shit. Ragnar Lothbrok. Oh, man. Get out of here. Where are you from? From Brazil, São Paulo, Zona Leste. You need to say that you are from, como é, Noruega? Viking, Ireland, Norway, Ireland, yeah. Norway. I just, fala assim, qual a chance dele bater o shape, botar o shape? What's the chance of him getting on shape, bro? You need a translator, motherfucker. Show your shape, show your eyes. Start. Give me 4 months with him, I can transform him. In 4 months. 4 months. But it's not going to be easy. No, I understand. Ele já tá no 120 dias. It's not going to be easy. It's marked 3 months. Yeah, e aí, pai, como quer ver o Chess Bryce? Ah, emoção, né? Viu os vídeos dele lá, as músicas do Jax. O cara é o irmão. Tá shapeado? Tá na estética. Can you record this on your phone? Tá na estética. Once did. Okay. E aí, pai? Vai chorar, não? Não. E aí, pai? E aí, o que pretende? Bater lá? Bateu? Cadê o cavalo, velho? Ela tá dormindo, pai. Olha os caras dormindo aí na casa, morreram. Cadê o cavalo? Tá não, o cavalo deve estar no banheiro. Você tá na laje, pai. Tá na laje? Tá na laje. Calor da porra também. Isso pra conhecer na laje aí. Conhecer na laje da casa maromba, falando com o cavalo tentando falar inglês. Shit. Look, the. This is fucking. Bro, this is epic. That's it, bro. Where are we taking this photo? Eu acho que é a... Os caras, na hora de bater a foto, ó, tem toda a estética, né? Tem todo o segredo aí, A estética. Estratégia. Oi, tá na cadeira. Conhece ele, cavalo? Conheço. Como que é ver ele por vídeo, chega? Ah, é massa, mas eu queria era falar com ele, né? Pena que eu não sei falar inglês, né?
Ah, furou. Sacado? View of the city. How can I say sacado in English? Sacado? Shirtless. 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 Yeah. Fideliza no like. Já tá fideliza, tá falando igual nós, pai? Tá falando igual nós. É isso aí, galera. Acabamos de. Fazendo um curso de marketing ainda. Ah, tá com nós. Vai ter. Seguinte, galera. Colamos aqui no Love Story. Não gravei nada pro meu canal. Tá tudo no canal do Aquila. You like the disco? You like the music? You like the girls? You like the Brazilian girls? I like the Brazilian girls, my friend. Ele falou que gostou das mulheres brasileiras. Fala pro Fabrício o que, que o Chesbro falou, que a casa dele é a casa do Fabrício. É, mano, já chamou, a gente chamou o Fabrício aí, falou que se o Fabrício for pra Austrália, ele pode ficar na casa dele. And guys, if you want to see me macking out with more hot chicks, hit subscribe. É isso aí. Just don't be a sad cunt, hit subscribe. Se quiser ver ele pegando mais mulher aí, mano, é só inscrever no canal, deixar o like, fidelizar. Porra, que sick coach, bro. Vai dar trabalho pro Fabrizis na Austrália, hein, velho. Nossa, só chiclete rosa. Aí eu quero ver dá ele trabalho, me representar. Eu vou causar o eu vou causar o desentendimento mundial. É, bro. Mano. Esse cara é doido demais. Vai meter o shape, hein, pai. Shapeado na Austrália. É demais. Mas já tá, ó, Togu. Tá vindo, pai. Mas vai descolar tudo pro seu. Oh, shit, there's someone who lifts. O cara é bravo. I still think I've got big arms. Yeah. Hey, call him over, let's flex off with him. Call him here, we'll do a flex off. O que ele falou, pai? Yeah. Falou pra chamar o cara pra fazer o bíceps. Because he wants to compare arms. Go. Tell him. É this guy here? Yeah, bro. He's small, bro. Huh? Oh, he's small, bro. Caralho, tá chamando o cara de frango mesmo? He's what? É, ele. Ele é pequeno. He's small. He's small. A chicken. Really? I don't like him, bro. Okay. You deserve. Resolvendo um BO aqui, galera, do dente do Chesbro. Trouxe o Chesbro aqui no pai do alemão, né? Pra ver qual vai ser. E só BO, velho. When you do the veneers, it's normal hurt. You have to emergency, you can tell everyone on the Olha o dente do Chesbro. Já caiu, faz a ruizinha dele. Vamos ver o que vai dar isso aí. E dói pra colar isso aqui? Nada. Tudo bem, né? É isso aí, galera. Terminamos aqui o procedimento de colar o dente. Foi básico, né? Colocou só uma cola. Colou o dente com, tipo, é com laser, né? Então, acordamos agora. Já viemos pro dentista. Vai ter treino mais tarde, né, pai? Treinar, pai. Pra parar não, daqui 5 dias nós estamos top. You will use the workout today? Another? Or not? Maybe? Maybe. Strong, man. I will take a... como que é menor? É... Smaller? Não é smaller. Um menos... Forte. Less strong? Right, let's strong. I'll just have half a scoop. One scoop just fucked me, man. It was very strong. Ele falou que like this will help training. Ele falou que um scoop é muita coisa. Tem que usar meio scoop. Galera, tem dois moleques que veio andaram. Yeah. Se esconde. Mano, o teste mais engraçado. Yeah. Os caras andaram 2 horas pra ver o Chesbro aí, né? Chegou na porta de casa aí, buzinando, tacando pedra. E os caras entraram no palco, é. Os caras estão tomando breja ali. E aí, pai, como e é? E aí, tranquilo? Como você tá, irmão? Como é, pai? Tô perdido aí na quebrada? Você viu? Perdemos aqui. Tá, velho, a Rona se chama o pasto das caras. Ela errou, minha prima que passou. I scared you pull auntie, man. What's up, brother? Ele queria assustar você, velho. Ela assustou ela. Fuck. I ruined it. I was gonna scare you guys. Oh my god. Speak English, bro. Yeah, you can speak English. It's your time to say hello to... You can give me a hug. I'm good at giving hugs. Come on. Oh my god, are you false? Sick, man. How long did you boys drive? I drove my girl 2 hours. 2 hours? To see me? Yeah. You drove 2 hours to see me? Oh, 2 hours, bro. Ele falou que andou 2 horas pra ver. I don't know what to say, man. Thank you. I have no idea what I should say to you. Don't say anything, bro. Just it's a pleasure to have you here, man. It's a pleasure for you to support me, to follow me. Oh my god. Era fã do Zispa? Yeah.
Of course, man. Tá bugado, pai. Bugado, né? I was like depressed when I find like videos of you and this. So when I started to watch and I started to train and now I'm in the process. Falou que tá no processo, que é fã do cara. Like train. Treino um ano. Isso aí, deixar eles conversarem, né? A gente foi pra chess, provou. Puta, isso eu comi, velho. Tô com fome que não vai treinar. Test pra disappoint me. You are. Desonra. Yeah, you are my. You're not my. Pussy. Come on, bro. Get this ass out of sofa, bro. Come on, let's pussy train tipo hard, bro. Pussy tipo viadinho, né? What are you gonna, yeah. Preconceito isso, velho. Pussy. A half? Come on, bro. A half? You're sick up, bro. A quarter, bro. É tipo um quarto, velho. The tiniest amount, I'm telling you. I'm telling you the shit's fucking shit. O cara tá com cara de zumbi. I don't trust you too, I'm putting it myself. Ele já tá igual um bruxo já, mano. This one here. This is another. This is like, that's weaker, right, isn't it? Um conselho, né? Oh, advice. Advice. Say advice to the people, to be careful. Honestly, I'm not even joking. Be very careful. Use for big workouts, back day, leg day. Not every day. He using six scoops. I could tell. Look at him. He's like this on the computer. Like, no, bro. He went blank, bro. He went blank in the gym. Como ele tava, pai? Ele tava, mano. Ele tava paralisado, velho. Ele tava com febre, mano. Tava passando frio na academia. I can see the goosebumps coming off his skin. Look. Não. Não bebe mais nunca, velho. Não. Pode ser mandado embora, mas. Eu vou mandar. Assina a rescisão, mas não. Mas qual foi o colateral do pré-treino que deu em você? Não, começou com as tonturas, com frio, né? Fiquei com frio na academia. E os canhão ficou? Não, eu nem falei pra ele. Fui tomar banho, cadê os bagulho? Subou. Falou que subiu as bolas, pai. É? Sumiu as bolas. Subou. Cara, é um jogo hormonal nesse pré-treino aqui, mano. Mas eu fiquei no pump também a noite toda, em casa, lá. Ele tava dormindo, assim, ó. Caramba, mano. É sério, fiquei no pump, mano, mas... Eu vi ele de braço cruzadinho lá na máquina, assim, ó. Tem uma aposta, pai. Já vamos avisar a galera já que vai ter uma aposta? Aposta, vamos avisar. Vamos jogar, galera. É o seguinte, eu vou fazer uma aposta com o Chessbro. If I win in FIFA... You have to knock me. You need to... You... No, I will... This is called a chance. I don't know if I'm... He's gonna get... You guys are gonna make a bet. Oh, shit. About a tattoo. But we can choose where we get the tattoo. Let's make it fair. Yeah, no, yeah. Okay. But on the condition, I could choose where to get it. Yep. You choose. Where? Like, anywhere. Even if I get it on my foot, on my back, on my ass, anywhere. Ele falou que eu posso escolher as long as... If I lost, I write it... You can get it anywhere as well. Anywhere. I choose who? Yeah. Or you need the trust? No, my parents will kill me. Ah, my parents will kill me. If I... No. Then, I want to get my throat tattooed. Here. Me. Fala pra ele que não aqui. If I lost, I will tattoo in my head. Okay, no, he's gonna tattoo on his where head. Where am I supposed to get my tattoo then? You gotta be... That's what I told him. Eu falei com ele, tem que ser num lugar visível, velho. Não vai fazer sentido. This gotta be visible. Like, you got many tattoos, bro. It's gonna be an ET, bro. My parents would lose my fucking... Falou com os pais dele embaixo. Imagina o ET, velho. Seu pai vendo o ET, né? If I lose, why don't I stick this on my face and walk around with it for a day? No, bro, it's gotta be the tattoo, fuck. Bro. Gotta be the tattoo. In FIFA? You are good in FIFA? I have to think about this one. Yeah, damn. Let me think on my gym session. Okay. Eu que tô passando treino pro Chessbro agora. A gente tá iniciando o exercício, né? O treinamento de peito com exercício que a gente normalmente deixa por último. Então estamos fazendo crossover tri-série, mano. Faz embaixo, angulação no meio e angulação em cima, velho. Primeiro exercício aí. Good! Segundo exercício aí, ó. 12 repetições, pai. 1, 2, 3. Squeeze my finger. 4. Squeeze aí, esmaga, né, pai? 5. Esmaga. Squeeze. Come on, pump it up, bro. Mano, o bom da academia é que é uma linguagem universal, velho.
Putz, e o cara australiano. Sem bater, pai. Não é. Dá um kick, dá um kick. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 10, tá fazendo tranquilo, hein, pô? 11, 12. Ó, sem bater, dá um kick. Bater. Você confundiu bater com bateu. Fala que é dom kick, não? Don't hit the bass each other. Terceiro exercício de peito. Estamos falando. Estamos usando uma Máquina Smith aí. Mais devagar, slow, slow. Not so slow, but normal. Come on, bro. Aí vou matando o chest pra aí, o treininho de peito vai rolar. Your turn. My turn. 20. Explosion and speed. Speed and explosion. Velocidade de explosão, galera. Aquele treinamento que eu faço de bíceps aqui. Esse é o último, hoje é só peito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Don't forget, 3 more. No, 3 more reps, no, 3 more seasons. 3 more seasons, né? Oi? Falta mais 3 sessões. Left, selecting 3 sets. E gostou? O que você achou? Nossa, mano, meu peito, como é que tá? Você nunca tinha iniciado o exercício de peito para um músculo que você deixa para fazer por último? Não, mano. Estímulo diferente é o peitoral. Mano, cara. Saiu cabuloso hoje. Eu nunca vi meu peito assim na minha vida, velho. Did you like the workout? The reverse workout. This is the exact opposite of what I do. It's good. Yeah. You like? Look, in the pump. Chest brass. Chest brass. Hey, we got the new chest bar here. Tô finalizando o vídeo pra vocês, galera. Lembra que eu falei pra vocês que eu ia sortear algumas coisas que eu não uso no meu canal, que eu não uso aqui em casa e eu não quero vender, né? Então, uma delas vai ser o seguinte. Nintendo 3DS novo, velho. Pega a visão. Nintendo aí pra quem quer jogar, manual, na caixa. Só que como é um item valioso, né? Tá uns R$1.500 aí um novo, sei lá quanto tá um usado. Você vai ter, não sei se você reparou no vídeo todo, mano. Foram 19 letras, mano. A primeira pessoa que colocar a sequência certa no Instagram, shape inexplicável. Pera aí que eu vou postar a foto pra vocês no Instagram. Pera aí que eu já posto, vou postar agora. Pra vocês entenderem. Mas você vai ter que anotar a sequência de número de letras aí. São 19 letras, velho. Cuidado pra você não errar. A primeira pessoa que comentar vai ganhar. Lembrando que tem alguns sorteios, né? Que tá rolando, né? Que eu ainda não revelei o ganhador. Um deles é o relógio. Mas já tá lá. Era a primeira pessoa a comentar, né? A palavra. Tá rolando do 5 pré-treinos. Esses dois eu já enviei, né? Então já tá na mão do ganhador. Então vou postar a foto pra você entender. E a primeira pessoa comentar na foto vai ganhar. 3DS, quem será que vai ganhar, velho? A foto é isso aqui, galera. Primeira pessoa comentar a sequência correta vai ganhar. Tamo junto. Fideliza um like aí pra ter videozinho longo, videozinho pesado. Vai dar trabalho pro ganhador aí. E é nóis, quero ver quem vai ganhar.